antes que o... Seu Luiz vai fazer aqui a... Luiz, faça o palista, faça a oração. Eu só quero, primeiramente, agradecer a Deus por esse momento que está acontecendo aqui neste lugar. Isso não é obra do acaso, ainda que seja levantado para que isso aconteça a vida do Tiago e da Carmela. Você tem que ser muito agradecidos a Deus pela vida desse casal, que tem dedicado tanto do seu tempo, do seu amor, para estar aqui com vocês. E agradecer a Deus. Nada disso aconteceria se Deus não permitisse. Ainda que sejamos pessoas de rostos diferentes, não tem ninguém igual ao outro aqui, mas saiba tu que tu não é obra do acaso. Se tu veio a este mundo, foi porque Deus permitiu. E eu queria deixar uma palavra que está lá no Salmo 139, que diz que quando eu e vocês estávamos no ventre de nossas mães, os nossos ossos ainda informes e os nossos dias, todos eles...